Eita pessoal, mais um dia de trabalho. Hoje a gente vai limpar aqui a área que a gente vai plantar o arroz. Limpar esse mato aqui todinho, ó. Aqui tá molhado, né? Bem úmido. Agora realmente vamos começar aqui a nossa plantação, pessoal. Agora a gente vai se empenhar aqui em plantar. Que fica bom o arroz aqui. Ó, essa área todinha aqui. Plantar um leirão de batata também aqui, batata doce. Olha só como é a cor da terra aqui, ó. A terra aqui é adubada. Tem muita matéria orgânica. E agradecer aqui, pessoal, as imagens aéreas aqui do sítio, né? Que o Dr. Rodrigues gravou aqui pra gente. Agradecer aqui, nosso muito obrigado. Ele veio aqui no sítio, aí gravou as imagens aéreas aí que foi no início do vídeo, tá bom? Muito obrigado. Ficou linda. Ah, pessoal, hoje tem almoço aqui na roça também, hein? Minha esposa veio. Daqui a pouquinho a gente sobe lá para merendar. A gente mostra a vocês. Almoço caprichado novamente.
pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Bom, hoje aqui, né, o almoço, mais um dia aqui no sítio, né? E tô preparando aqui a merenda, o cuscuz já tá aqui no fogo, o feijão já tá fermentado, olha só. Aí vou preparar aqui o torresmo, né, que a farofa de hoje vai ser de torresmo com ovo. E no vídeo anterior eu vi que algumas pessoas ficaram curiosas, né, pra saber como é que faz a banha, e eu vou mostrar pra vocês. Bom, aqui eu já cortei o torresmo, o toucinho, né, já cortei em cubinhos, vocês podem cortar do tamanho que vocês preferirem. E vou colocar aqui o sal, já lavei. Gente, não precisa se preocupar que o sal não vai ficar na banha. A banha não vai ficar salgada. É incrível isso, mas não fica. Depois a gente acerta aqui o ponto do sal. Esse aqui não vai soltar muita banha porque ele é carnudo. Olha, ele tem umas partezinhas que tem carne. Mas quando eles são mais essa partezinha branca aqui, ó, ele solta bastante banha. O meu sogro, o Marcos e os rapazes, né, estão ali embaixo limpando o mato e eu tô aqui preparando a merenda pra eles. Pronto, aqui já acertei o ponto do sal, né? Vou passar aqui pra essa panela. Vou colocar aqui o feijão pra trás. O cuscuz já tá quase pronto, pessoal. Vou colocar aqui. Aí não precisa colocar óleo nem banha. Aqui ele vai derretendo e já vai soltando a banha, né? Ele vai fritar com a própria banha dele, que vai soltando. Não gruda, pessoal. É só ir mexendo, né, pra ele torrar igual. Quando ele começar a soltar aqui a banha, eu vou mostrar pra vocês. Aí o fogo tem que estar médio, né? Não pode estar muito alto, que acaba queimando. Aí a gente usa o torresmo, né, para fazer a farofa ou comer com baião, combina perfeitamente. E a gente já aproveita a banha para torrar as outras coisas, né? Torrar carne, torrar o ovo. Aí depois eu vi que vocês também estão querendo, né, ver a receita do baião. A gente vai preparar também aqui para mostrar para vocês. O famoso baião de dois, né? Do Nordeste. Aí como vocês viram, pessoal, aqui a gente tempera só com sal mesmo. Aí depois que solta a banha, a gente retira a banha e tempera com alho, com verdura, do jeito que a gente quer, né? Porque se colocar o alho aqui, a banha pode querer ficar ruim, né? Depois e não pode ser utilizada. Aí a banha fica rançosa, né? Aqui a gente tem o costume de colocar na geladeira. É depois que a gente faz a banha, e ela passa bastante tempo, dura bastante meses na geladeira. Voltando aqui, pessoal, pra mostrar pra vocês, olha só, já soltou bastante banha, olha isso, ainda solta bastante ainda. Tá começando a quase dar ponto agora de soltar a banha. O cuscuz já tá pronto, um cheirinho maravilhoso saindo daqui. Tirar pra cá. Dar o feijão aqui pra cá. Já já o torresmo tá pronto. Aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês e o tanto de banha que soltou. E olha só, pessoal. Os torresmos já estão prontos. Reduziram bastante, ó. E olha só a banha. Ela fica bem limpinha, pessoal, olha. Deu bastante. Aí aqui foi que soltou do torresmo que eu fiz daquela outra vez, né? No vídeo anterior. Deu bastante. Apesar de não ter sido um toucinho muito gordo, deu bastante banho. Aí aqui eu já ralo um alhozinho, né, pra temperar. Vou botar na farofa. Aqui já dá um gostinho mais especial ainda.
que a gente coloca o alho quando a gente vai já utilizar. Dá pra fazer os torresmos também, colocar na geladeira, passa bastante tempo também. Quando a gente vai fazer a farofa, a gente vai só esquentar e a gente já usa. Cheirinho bom. Pronto. Aí agora, vou fritar aqui os ovos pra terminar a farofa. E já vou usar aqui a banha. Deixar esquentar. Trouxe aqui os ovos. A banha já tá aquecida. Aqui os ovos são novos. Esse que a gente tá quebrando aqui já no, na banha, né? Quando a gente vê que os ovos não são tão novos, a gente quebra na vasinha separada. Pode ter algo ruim. Fazer uma merenda aqui bem reforçada pros garotos. Meu sogro e o Marcos. Pra gente também. Vou colocar aqui o sal. No vídeo anterior, né, tinha alguns comentários dizendo: nossa, com a merenda reforçada dessa daí não vai sentir fome nem no almoço. E realmente a gente reforça bastante, né, porque trabalhar na roça exige bastante energia, né, e a gente busca sempre fazer uma merenda bem reforçada. Já tá pronto, agora eu vou preparar aqui a farofa. Já esfriou um pouco. Aqui os ovos. Colocar aqui os torres. Ainda tem banho aqui, olha só. Ele fica saltando depois também. O cheiro aqui tá maravilhoso, pessoal. E agora a farofa já está pronta. Vou chamar os rapazes. E o Marcos e o meu sogro pra comer. Olha só como é que tá ficando agora. Quer limpar pra cá também, ó. Até ali a grota. Deixar tudo limpo aqui. Aqui é mais ruim de limpar um pouco, ó. O barro gruda.
na enxada, quebrejado, mas vai dando certo. Olha aqui, já limpamos aqui tudo, essa parte aí, ó, aqui, ali já é dentro d'água. Essa parte aqui a gente vai limpar também, que é na beiradinha d'água. Aqui já é mais brejado. Tem que ir limpando aí mais devagarzinho, porque o barro é grudando muito na enxada. Aí estamos deixando por último. Olha aí. Agora aí já é dentro d'água. O pai tá limpando aqui essa parte aqui, ó. Já é dentro d'água aqui, ó. O pai tá arrastando aqui. Aqui, ó, dentro d'água também. Aí vamos limpar tudo aqui, essa parte. Desse lado, do outro lado também. Lá na outra ponta, lá perto do sangrador do açude. Ali também, ó. A área molhada todinha aqui a gente vai aproveitar para plantar. Aí enquanto aí for chegando no verão, a água vai recuando mais para perto do açude, a gente vai acompanhando plantando. Dá certo, né, pai? E põe em batata, porque ele tem que batata. É. Tá acompanhando, né? Quando dá pra plantar no capé, fica plantando. É verdade. A gente vai acompanhando as águas aqui plantando batata. Vai demorar a baixar, né? Porque ainda tá ainda descendo aqui a revessa alta. É, outubro, novembro, dezembro. Aí finalzinho de dezembro já começa a dar uma chuvinha. Não vai baixar muito não, vai tirar o verão todinho, se Deus quiser. É, que aqui é brejado mesmo, né? Aí não consome água não, ali pra baixo. É, cheio de caçote. Só pulando caçote aqui. E ali tem um ninho de galinha d'água. Dá pra ver, ó. É um ninho. Não sei se ela já pôs. Ferruninha aí. E a gente já vai merendar agora. Chegamos. No vídeo anterior, pessoal, tinha uns comentários aí dizendo que minha esposa colocava comida aqui para meu pai, né, e para os rapazes. Mas aqui a gente tem esse costume, né? Não é por conta que eles vão colocar muito, não. Porque para repetir tem, né? Mas é isso. É só uma questão de costume mesmo, que a gente tem esse costume de servir as pessoas que estão trabalhando. Quando quer repetir, tem aqui, ó. Ainda é muito, ó. Mas é isso. Vamos voltar pra lá, limpar aquela área lá que a gente vai plantar o arroz. Agora sim, a gente aí retorna as plantações. Tem a bananeira aqui do outro lado, né, pai? Pra gente limpar também. Tem bastante serviço aí. Voltando ao trabalho agora. Continuar ali limpando o mato. Agora sim, tem muito serviço aqui pra gente fazer ao redor do açude. Aqui o mato gruda mais na enxada. Essa parte aqui. É. Depois vamos limpar aqui do outro lado também. Pé de maracujá aqui ao redor tudo. Aqui tudo dá pra produzir. Olha aquele mato que fica aqui dentro do açude, ó. É esse mato aqui que fica no açude aí, ó. Começou desse tamanho e vai crescendo. Essas mangueiras a gente vai levar pra lá, pra do lado que a gente vai fazer a horta, pra perto do açude lá onde a gente vai fazer a área irrigada. Não tem como puxar água pra cá não, vai ser só aqui, a do açude mesmo. Que a caixa d'água ia ser em cima, né, aqui ó. Mas agora não vai ser mais aí não. Vai ser lá na parte da casa, né.
Pra gente fazer irrigado lá atrás da parede do açude. Aí depois a gente vai limpar aqui, ó. E já tá no meio aqui, tá limpo. Só falta essa parte aqui, onde passa essa lagadazinha também. Pé de manga. Pé de laranja ali, do lado. Olha só, só falta esse pedaço aqui, tudo terminado aqui pra cima. Olha aí, todo limpado. Aí, caçote, grande aí. Tem muito aqui. A gente estamos juntando aqui o mato pra cá, porque a gente tirar aqui do meio. Não, ele não seca não, fica molhado aqui e atrapalha a gente plantar. Muito mato, ó. Tirar todinho do meio aqui. Não dá certo deixar não, porque arroz não pode deixar isso aqui não. Olha a quantidade que tem aqui. E a gente não vai deixar no tronco da bananeira aí também, por conta aqui da cobra, né? Juntou muita cobra. Aí tem que manter tudo limpo aí. Até aqui a grota já tá tudo limpo. Quando a gente quebrar o milho aqui próximo mês, que a gente vai colher todinho, aí a gente vai arrancar os tocos aqui. Esse ano a gente arranca lá para novembro, dezembro, a gente começa a arrancar aqui, ou mais cedo mesmo, dependendo dos serviços que a gente está fazendo aqui. Que agora a gente vai se dedicar mesmo na plantação. A gente tirar um tempinho para arrancar os tocos também. Porque esse ano que vem a gente quer fazer tudo aradado aqui. Arado, né? Passar aqui a grade, para poder a gente plantar com mais tranquilidade também e limpar, né? Facilita muito. Aí tirar as pedras que tem também, aí fica bom. Uma área pra gente arar a terra, cuidar dela aqui, porque com o toco fica mais ruim, tanto de limpar como de trabalhar, né? A gente colher também já fica mais difícil também, por conta dos tocos, tropeça, né? Ó, essa parte aqui não foi arrancada ainda não. Só essa parte aí pra baixo. Ali pra cima a gente vai limpar tudo também, que ali dá um milho bom. Aquela parte ali a gente plantou ano passado, levantou um milho bom aqui, que a gente, nessa área aqui, a gente fez mais de 6 sacos de milho. 6 sacos de 60 quilos. E vamos lá à luta.
pessoal, agora eu vou cuidar aqui no almoço, né? Vou fazer arroz refogado. Fazer aqui 2 copos. Utilizo esse copo aqui. Ele é de 250 ml. A gente sempre lava o arroz. Passa em 2 águas, às vezes em 3. Eu já coloquei a água para ferver, já tá fervendo ali. Coloquei ela com sal. Agora eu vou ralar aqui a cenoura, já descasquei e lavei ela. Aqui a gente refoga o arroz com a cenoura, a cebola de cabeça e o alho. Vocês têm costume de utilizar outra coisa para refogar também? Aqui o alho. O bom desse ralo é que já tem um recipientezinho aqui, ó. É bem prático. A cebola de cabeça, eu vou colocar ela picada. Se quiser colocar ela ralada, também dá certo. Já vou usar aqui a banha novamente. Para refogar aqui o arroz. A água já tá fervendo, vou tirar aqui. A cebola dá aqui uma leve dourada. Passei aqui 1 minutinho mexendo o arroz. Vou colocar aqui a água. Vou colocar todas. Se precisar de mais, a gente vai acrescentando.
Aí o sal já foi colocado na água, pessoal. Agora eu vou tirar aqui o feijão, que já tá cozido. Vou colocar água para fazer um macarrão. Daqui a pouco, quando o arroz estiver pronto, eu volto aqui e mostro para vocês. O almoço já está quase pronto. Fritando aqui carne de porco. Coloquei uns pedacinhos aqui para assar também. O feijão já tá pronto. Olha só o arrozinho refogado, como ficou. E aqui é o macarrão. Tive só o ovo. Já já a gente vai colocar aqui o almoço e vamos almoçar. Arrancar essas covas aqui de macaxeira também. Aqui a gente tem dúvida, né? Se é macaxeira. Se é a mandioca mesmo brava. É. Não criou porque é molhado demais, ó. Aí não aumentou, ó. Agostinho da macaxeira. É. Agora essas daqui são mais grossas, ó, as batatas, dá pra ver já umas aqui, ó. Essa carreira aqui a gente vai deixar. Essa daqui tá brejada, ó, apodreceu aí. Ó, ficou a puba, né? É, ó, tá aí os cantos dela, ó. Deixar só essa outra carreira aí, que aqui, ó, tá bem verdinha. Tá mais enxuto pra ir. Essa daqui não cresceu não. Aquela aqui é para crescer mais, né? Tá, deixa eu ver, tá puma. É. Já tá amarelo. Uhum. Esse pé de bananeiro aqui, ó, é guerreiro. Dentro d'água. E ainda tá aí, ó. Aí esse mato aí tá dentro d'água também. A gente andou arrancando aí, mas não é muito bom não de arrancar. Foi na beirada mesmo. O serviço de hoje foi esse aqui, ó. Limpamos aqui todinho, ao redor. Aqui nas bananeiras também. Olha esse da grota ali. Aí depois a gente vai limpar aqui, ó, tudo. Até lá em cima, na caixa. Mas aqui tá todo limpo, ó. Como é que ficou? Muito serviço hoje. Aqui é um pé de laranja. A gente vai podar ele. E esses pés de bananeiro aqui se recuperaram. Tudo verde. Mas o mais ruim de limpar era essa ponta de terra aqui. Esse que eu limpei muito. É verdade. Ali tudo é melhor. É, ainda tem desse outro lado aí. Mas aí pro outro lado também já é melhor, né, pai? Mais melhor. Ruim que é tanta ponta. Porque aí também não foi. É. Já melhora, né? Pra ir pra cima. Eu acho que já é muito pior que esse daí. É. E aqui deu trabalho aqui nessa ponta aqui, ó. Uma beirada aqui. Aqui você lembra que tinha que fazer aí pra ela. É, era ruim, viu? Aqui fez parte do antigo sítio, essa parte aqui, pessoal. Aí foi a cerca passa bem ali, ó. Aí de lá pra lá é o antigo sítio. E pra cá é o novo sítio, né? Pegar a área do açude, essa área molhada. E pega aí pra cima tudo. Mas muito serviço feito, né? E era ruim de limpar aqui. É. Muito trabalho. Muito serviço. Não pensava de limpar esse tanto, né? Hum? Não pensava de limpar esse tanto, não. Porque é muito ruim. Eu sabia que era ruim. É. Agora o nosso serviço é limpar esse outro lado aí todinho. E agora a gente vai almoçar. A cana aí dentro d'água. Aí esse bagaço a gente colocou tudo aí, ó. Não pode deixar no meio não. Atrapalha a gente plantar o arroz. Olha a diferença da mata já, ó. Clima de verão. Folha caindo todinha. Cancão aí, ó.
Folha do mameleiro aqui já começou a cair, pronto. E o almoço já tá pronto, pessoal. Agora a gente vai servir. Arrozinho refogado, ó. Só o ouro realmente, viu? Feijão de corda, macarrão, carne de porco frita, uns pedacinhos assados. Nayane, bem comunicativa. Experimentar, hein, pai? A luta melhor, o melhor momento, hein? Ajudar aqui minha esposa a colocar o almoço. E aí, almoço aprovado mesmo, pai? Aprovado. Se eu chego, faz tempo com. Só não pode pecar. Não estou pecando, mas estou comendo peca. Eu vou almoçar aqui também, pessoal. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Já almoçamos aqui, né? Todo mundo satisfeito, graças a Deus. E agradecer a cada um de vocês que acompanhou o vídeo até aqui. Muito obrigado, que Deus abençoe. E o abraço de hoje vai para Mary Alves, é de Crato, no Ceará. Muito obrigado por acompanhar a gente agradece demais. Creuza Lima, de Uberlândia, Minas Gerais. Muito obrigado, se sinta abraçado por nós. Reginaldo de Mauá, São Paulo. Muito obrigado por acompanhar a gente também, a gente agradece demais. Fernando Garcia, muito obrigado por sempre acompanhar nossos vídeos, né? A gente agradece, que Deus abençoe o senhor. E também Clarice Ramos, do Rio Grande do Sul. Muito obrigado por acompanhar a gente também, a gente agradece de coração. E para quem não mandou um abraço por nome, se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela nossa família, por todos nós aqui.
Um abraço para todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade. Deus abençoe vocês todos. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Curte, comenta, compartilha. É isso aí. Tamo junto e até a próxima. E é isso aí, pessoal. Deixa o like, ajuda o canal a crescer e vamos que vamos. Agradeço a cada um de vocês, né, que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado. Forte abraço. Valeu aí, galera, por assistir até o final. Deixa o like, se inscreve se você não é inscrito aqui no canal. E vamos em busca dos 1 milhão. Bora que bora. Aí? Tchau pra todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade. Deus abençoe você aqui. Tchau, galera. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, galera. E é isso aí, pessoal. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês.